Incomoda você não saber para onde vai o dinheiro do seu imposto? A Força Tarefa Cidadã monitora e avalia os portais de transparência municipais para você saber onde ele será aplicado. Em 2022, avaliamos 2.257 municípios em 8 estados e verificamos que mais de 70% não cumprem a lei da transparência. Mas você pode mudar essa realidade. Sua doação de R$ 19,70 por mês pode garantir o uso correto do seu imposto. Nosso compromisso será de ajudar cada prefeitura a adequar seu portal de transparência, porque imposto mais transparência é qualidade de vida para o cidadão, melhores serviços para todos. Apoie, doe agora R$ 19,70 por mês. É um pequeno valor que traz grande impacto na sua cidade. Fique em saiba mais e conheça melhor a Força Tarefa Cidadã, um programa do Observatório Social do Brasil.